nacional para português. Foi, acho que foi um hype enorme. É muito bom para Portugal estar presente, pronto, num jogo desta dimensão. Pá, foi uma coisa que acho que ninguém estava à espera. Estava a streamar e começou a chover links no chat e vamos ver todos juntos. Estava a jogar antes e no Discord a malta simplesmente só disse: olha, já há leaks de novo mapa. Descobrimos que era português e ficámos todos super orgulhosos pela representação. Eles, are you Portuguese? Sim! Pronto, é o normal quando vamos jogar competitivos. Para além de teres um mapa português, ainda conseguiste também meter a cultura portuguesa dentro do mapa em si, porque se a Riot quisesse, mas estava a dizer, olha, fizemos um mapa baseado em Portugal, mas não precisava de se calhar pegar também muito nas culturas e tudo mais. A malta querer jogar no nosso mapa, querer explorar mais e querer conhecer também mais daquilo que é português. Nós percebemos o que é que eles estão a dizer, o mapa está na nossa língua. Podemos fazer conteúdo, dizer que aquilo é nosso, dizer que é nosso, é sempre bom, é sempre um motivo de orgulho. O que eu mais gosto do mapa em específico é mesmo os pormenores, que às vezes ponho-me para lá olhar assim até mesmo para os cardápios dos sítios e aqueles cardápiozinhos ali com as coisinhas portuguesas, eu começo a ver. Sim, senhora. Então, uns preços um bocado irrealistas nas coisas, mas acho que isso é a melhor parte. E o faduncho? O faduncho é bom. Então, anda faduncho. O faduncho está muito fixe. Exatamente, estas as minhas palavras. Ui, estou a ouvir música, estou a ouvir fado. Eu depois olhei para toda a volta, depois aquilo parou e depois eu fiquei. Ui, mas já há música no servidor? De hoje é surreal ouvir a música. Estás a jogar competitivos e do nada. Estou encostado a beira da montra, a ouvir a música até a ronda começar. Aquele faduchozinho no início. Então o pessoal já sabia que ele era português, não podia ser mais nada. Eu acho que a vantagem do mesmo de meter a música foi mais isso que eu estava a dizer, para não me dizerem só que fizeram um mapa em Portugal, porque a maior parte dos outros mapas, quando vamos procurar aquela localização exata que a própria rede disponibiliza para vermos onde é que é no país em si, uma pessoa nota aquela semelhança. Só como aquele mapa debaixo de água, literalmente, uma pessoa não consegue ter uma semelhança com hoje em dia com Portugal. Ou seja, acho que a própria música em si é que diz mesmo para alguém que esteja na dúvida se é ou não é português, 100%. Lembro-me bem no dia que eu sei que andava à procura de todos os talhos com coisas portuguesas, certo. Pastéis de nata, galos Barcelos. Pá, tudo o resto que fosse relacionado com alguma coisa portuguesa mesmo, estás a ver que pudesses dizer, não, aquilo só tens em Portugal. Certo. Aquele galo que tem no Bemen. Acho que é em cima das caixas, ou é atrás das caixas. Ui. Nunca reparaste? Não. Está um galito, um galo de Barcelos, acho que é de Barcelos, o galo de Barcelos. Eu acho que estás a fazer confusão. Não estou, não. Tenho a certeza que estava a disparar sempre para ele. Pronto, já estou a fazer confusão. E quando estou tipo à espera que a ronda começa, eu começo a disparar para aquilo. Ok. Existe lá uma parte em que tem os pelos que estão a jogar a bola. Tem as tipo balizas. Aquelas balizas faz-nos lembrar muito a nossa infância, como nós nos divertíamos antes. Com tão pouco nos conseguimos divertir e isso fez-me, tipo, ter uma nostalgia enorme dessas pequenas coisas. Eu gosto muito daquela zona ali da pastelaria, padaria. Lá está, aquela parte dos pastéis de nata é muito específica. Adoro pastéis de nata, adoro bolos. Ou o metro, a loja dentro do metro, o cafezinho dentro do metro. Esse é bacana, tem esplanada, está mais à bacana. Mas está mais escondidinho. Esse está mais bacana. Não apanha sol. Quando falaste do metro, eu chamo-lhe o metro para a povoa. Sempre que jogo no B. E eu tenho que esperar que o tempo acabe, não é? E meto-me a olhar e o metro passa e digo, olha pá, eu já o perdi. Pronto. Como é que o mapa se podia tornar mais Stuga? As francesinhas. Olha, bem pensado. Eu sou do norte, francesinhas. Bacalhau, falta um bacalhau. Não há um bacalhau no mapa. Preferia a francesinha, mas tu dizes bacalhau. Está bem assim. Uma francesinha e sobretudo uma caneca. Traçadinha. Eu secar lá o bacalhau. Uma caravela portuguesa, acho que era um bom toque para quem quisesse conhecer mais também sobre a história de Portugal e fosse à procura, o que é isto que eu não sei bem, deixa lá ver, estás a ver, ias à descoberta. Oh, pode ser uma estátua, por exemplo, tipo, fossem ricos, não fossem ricos, mesmo ali no spawn. Claro. Mesmo ali no spawn, não fossem ricos. Pronto, pode ser. Uma bandeira portuguesa. Por exemplo, uma bandeira portuguesa. Eu não me lembro de nenhuma bandeira portuguesa. Eu acho que não há nenhuma. Eu acho que não há nenhuma bandeira portuguesa, agora não que é. Eu estou a pensar. Por acaso fazia falta. Vamos ver. Se a Riot quiser, podemos assinar contrato milionário. No spawn do CT. É mais no spawn do CT é mais vazio. Ali assim uma bandeira mesmo assim. Uma pessoa nasce aí mesmo chapada na cara. Não, aí, era fixe. Uma bandeira portuguesa. Era fixe. Acho que ficava muito bem. Nunca tinha visto os murais, mas gostei muito de o ver.
está muito cute. Sobretudo ao vivo é completamente diferente. Pelo menos o Cruella é algo assim, mesmo fora enorme. Do outro mundo. É mesmo top. Eu gosto muito da intervenção física do mapa. Tirar mais cenas do mapa e cá para fora, e não ser só dentro do mapa, dentro do servidor, atrás do computador. Por exemplo, em Portugal, haver um sítio específico que fosse mesmo real e que nós pudéssemos visitar, seria muito fixe fazer algo desse género. Próxima cena. Um agente português, pronto, que era para fechar mapa, agente, e depois para capitalizar o resto, uma skin. Bem visto. Ou um bannerzinho com a bandeira. Por exemplo, olha. Por exemplo, um bannerzinho, que era assim, para não ser tão impactante, porque sem skin depois os outros países acho que merecem todos, faz sentido, claro, mas claro. É muito. Agora tipo assim, sei lá, nem que faça um bannerzinho que apareça assim vários países. Pode ser, por exemplo. Por exemplo. É que eu não sei se me dava muito, honestamente. Acho que o mapa como está agora até não está nada mal. Por acaso estou a gostar, mais agora. Pessoalmente estou a defender melhor. Há ali aquelas pequenas mudanças que nos vai facilitar a nós, jogadores, a defender. Ter coisas novas e novos updates, eu pessoalmente gosto. Sei que é chato para as equipas porque têm de estar sempre a trabalhar nisso, mas acaba por não ser um jogo que justamente é cansativo. Estar sempre a jogar aquele chamado sempre arroz. E eu acho isso muito, muito bom no Valorant, ter esse tipo de mudanças. Pá, e gosto muito de explorar aquela zona ali do meio, porque às vezes o pessoal pode não estar à espera para alguém assim que seja mais agressivo. Gosto muito é defender o A, neste caso, porque aquilo é tudo no papel, aquilo fura tudo. Yeah. E é só meter a tripwires e é só ir câmera e tem sempre a furar e acho que é satisfatório. Faz-me muita impressão aquelas duas caixinhas novas atrás do screen. Que são muito boas. É só apontar a crosshair para lá, é o cantinho do headshot. Toda a gente pôs lá a cabeça, toda a gente leva headshot. Não quero dar flex, mas eu não levei headshot de lá. Acho que o mapa agora está mais balance. As alterações acho que foram muito bem feitas por parte da Riot, porque ainda não, o pessoal, quando não estava a começar a resultar coisas, iam sempre B, pela facilidade que havia em conseguir conquistar aquele spike site. Atualmente, acho que a Riot fez, sem dúvida, um grande update e espero que continuem assim ainda melhores. Mas espero mesmo que a comunidade consiga realmente entender o potencial deste mapa e o vários tipos de composições que vemos. Porque até o Arbor, que era um agente novo, acho que foi um dos primeiros mapas onde vimos as equipas a testar. Este novo agente até foi no Arbor, por isso lá está. Acho que foi um mapa que abriu muitas portas, não só como mapa, mas como agente. Está fixe. Muito bem. Está ok? Ah, isto foi chill. Eu pensei que fosse uma coisa assim mais... Está bom? Está. Então, corta? Nada. Corta? Não.